bom dia, meus amores, bom dia, bom dia, bom dia, com minhas plantinhas lindas. Tô louca pra mexer com plantas, gente, eu tô. Meus filhotes lavaram aqui fora, aí eu tenho que colocar só os tapetinhos no lugar, estender uma roupinha que eu lavei ontem, roupa de cama lá da minha cama, junto com roupa. Eu não sou muito de separar roupa não, gente, confesso, vocês sabem, né? Não sou muito de separar, não. Lavo roupa de cama com roupa da gente mesmo. Uma coisa ou outra que eu lavo separado. Enfim, ó, temos uma máquina cheinha aqui. Bom dia, hoje é sábado. Eu já comecei o meu dia ali fazendo um pudim. Deixa eu sentar aqui um pouquinho pra gente conversar. Fazendo um pudim que a gente vai almoçar lá na casa do meu sogro, da minha sogra, que hoje é aniversário do meu sogrinho. Então, tô fazendo um pudim pra fazer uma, né, fazer uma linha ali. E também porque ele ama doce. Não pode muito, né? Mas ama doce. Então, amo a canjica, amo arroz doce, amo um pudinzinho. Eu tô fazendo pudim ali na panela elétrica. É a primeira vez que eu faço pudim nessa panela elétrica aí. Vamos ver se ela é boa pra fazer pudim. A outra eu fazia sempre, né? E é tão rápido, uma coisa gostosa, né? Que todo mundo gosta. É ali aquele negócio que não tem erro, né? Te pediram uma... É igual o lanche que eu já agora tô levando quando tem reunião da... dos coroinhas. Porque não tem erro, é pipoca doce. Inclusive ontem teria reunião dos coroinhas, mas aí o Daniel serviu ontem e aí nós não fomos. E aí já deixamos aí, as datas dele escolhidas para servir agora neste mês de setembro. Uma data agora pro dia 4, logo no início do mês, antes da viagem. Temos só mais uma semaninha. Semana de correria agora, arrumar as coisas, afinal somos muitas cabeças, né, aqui, então temos que, mas é tudo mais que sobrecarrega para uma só, né, vocês sabem, né, mamãe, então tem que começar a separar as coisas, ver o que vai levar, arrumar a mala, não tenho muita mala esses trem não, a gente vai se virar aqui, também não vou me endoidar para comprar mala esses trem, porque é uma vez na vida que a gente usa. Eu vou pegar uma ali que tem, eu vou ver se dá pra usar ali, uma que é bem grande, que eu coloco as coisas maiores dentro, tipo toalha, lençol, essas coisas. E aí, pra cada um leva sua mochila, eu acho que dá bacana. E o Herbert tem com umas bolsas ali bem grandes também, então, acho que dá sim. E aí, a última semana de preparativos, assim, pra nossa viagem. O restinho das coisas que tem pra chegar, acho que chega... até dia 6, pelo menos, que tá lá no aplicativo da Shopee. E aí chegaram duas bolsas, gente, lindas. Eu quis até compartilhar com vocês, mas eu guardei, nem compartilhei. Mas depois eu vou mostrar, assim, quando chegarem o restante das coisas, eu mostro pra vocês, tá bom? Duas bolsas, eu queria tanto ter essas bolsas. Aí eu resolvi comprar, porque não tava tão cara, não. São bolsas que são caríssimas, assim, quando você vai pra litoral, esses lugares, assim... ou em lojas, tipo a história dos bores, roupa de banho, essas coisas, em lojas mais assim, renomadas, né, marcas, elas são bem caras, mas na Shopee, comprei duas, porque dá pra usar depois também, enfim, graças a Deus, a tudo dá graças e graças a Deus, né, eu vou cuidar aqui da minha vida, meu pudimzinho daqui a pouco tá pronto, que é 10 minutinhos, 15 minutinhos ali na panela elétrica. E aí eu quero passar um paninho na casa ainda. Tô naquele dia power de sangramento, né? Então a pessoa tá mais molinha, tá mais tontinha. Eu acho que lá na minha sogra eu vou ficar mais quietinha mesmo. Já tô cansadinha uns dias, porque esse ciclo começa lá atrás. Só faz começar mais ou menos uma semana atrás que vem, né? Aqueles sintominhas chatos. Graças a Deus, somos mulheres, isso faz parte da nossa vida, né? Não vou me envenenar, não vou arrancar o útero fora de jeito nenhum. Sem necessidade, não. Não precisa, né? E viva a minha feminilidade, a minha femineza, né? Com meu útero, com minhas tonteiras, com meu sangue, com meu tudo isso aqui. E viva o Senhor que sabe de todas as coisas, né? Então, vou estender minha roupinha. Depois eu mostro pra vocês ali o pudinzinho e vou levar vocês comigo. Se der pra mostrar alguma coisa, acho que não vai ser nada demais. Vai ser só um almocinho mesmo, só a gente. Mas é um dia especial, né? Então tá bom.
Isso aqui já era roupa para lavar a próxima máquina, mas que não vai ser agora. Já botei uma roupinha aqui de molho uniforme da Teté, o meu vestido branco para dar uma clareada. Passei um VNXzinho, aquela barrinha, um pouquinho de sabão em pó e sabão caseiro. E aqui tá tudo estendido, graças a Deus. Agora vamos lá para dentro, né, moça? Já joguei uma aguinha também aqui nas minhas plantinhas. Não joguei em tudo, não. Joguei só em umas que eu plantei ali esses dias. Era pra eu ter regado ontem à noite, mas eu não tava disposta, não reguei. Então, deu uma regadinha só por alto, assim. Porque o tempo tá muito seco e aí mais tarde eu rego direitinho. Aqui não joguei, não. Vamos lá dentro ver se acabou. Acho que já acabou o tempo do pudim ali. Isso aqui é pra minha sogra que chegou ontem. Hoje eu quero ficar assim, ó, bem folgadinha, bem confortávelzinha e do mesmo tempo bem arrumadinha, bem bonitinha, tão bonitinho, né? Gente, eu vou ficar aqui sentadinha, já tá tudo pronto, eu tô de banho tomado, já arrumei a bolsa, vou ficar bem sentadinha aqui agora, são 11h30. A gente tem que esperar a Davi chegar. A Teté também já tá pronta. Daniel também. Papai tá dormindinho. Tomei um remedinho ali agora, porque essa fase é aquela das dorezinhas, sabe? Dorzinha aqui, dorzinha aqui, dorzinha aqui. E indisposição. Já tomei o remedinho de tontura ali também agora. E vou levar o meu ferro. Então eu tomo o meu ferro na hora de sair. O Noripurum. É melhor, que aí eu não esqueço. E aí, espera a Davi chegar. Meu pudim, coloquei um pouquinho na geladeira pra ir gelando. E quando chegar lá, coloco de novo. Geralmente, o almoço deve ficar pronto lá pras 2 horas. Na semana, é isso, né? Então, não tô com pressa, não. Vou dar uma olhadinha agora aqui no meu trabalhinho da Shopee. Vou dar uma compartilhada nos grupos. Ficar aqui quietinha nesse cantinho. Tá fresquinho aqui. Eu já tô tranquila com a minha parte. E a casa, eu não vou mexer com ela, não. Tá limpinha. Mais tarde, se eu tiver disposta, quando eu chegar, eu passo um paninho nela. Se não, amanhã. A gente vai passar o dia fora mesmo, então não vai sujar muito além do que já tá ali, não. E não tá tão... Não tá organizadinha, a cozinha tá arrumadinha, tá limpinha, enfim. Tá bom? Tem que ser assim, gente. A gente não é nem que não tem o que fazer. Ter o que fazer sempre tem, né? A gente é que tem que... E se organizando, porque também a gente não pode se matar, extrapolar. A minha vontade era de passar, mas eu não tô muito bem, assim, né? Vamos economizar um pouco de energia. Beijinho, deixa eu trabalhar um pouquinho aqui antes de ir. Chegamos, gente! Agora é hora de desenformar isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Ainda tá um pouquinho morno, gente. Eu vou desenformar e colocar na geladeira. Que eu acho que fora da forma gela até mais rápido. Já tá soltinho já. Ai, que delícia. Bora desenformar agora isso aqui. Já peguei a forminha aqui. Vamos dar uma sambadinha aqui nele pra ele soltar bem e bora. Graças a Deus.
Lindo demais que ficou! Lindo, lindo, lindo! Para quem gosta com aqueles buraquinhos, esse ficou, ó, bem agradável. Muito delícia. Coisa gostosa, ó. Só Só coisa. coisa gostosa. Só de primeira. Só delícia. E hoje é aniversário do nosso amado. Que vergonha, que hoje não vai papar, celebrações, sabe? não. Não vai papar, não. Comida, não pode. É só ração pra tu. Já tá aí. Só ração pra tu. Ela ficou 2 dias. Tem que cheirar cebola. Pera aí, Davi, deixa eu gravar. Abre aí. Hã? Pegou. Deixa eu passar aqui. Joga de uma vez. Ixi, eita! Tem um pouquinho ali. A poeira subindo. Suja tudo, pisa em cima. É, Fé. Ela é. E é levinha, pensa que é. É bem levinha, é mais leve do que essa joinha. Tchauzinho. Tracólica. De papar, olha de papar. Vamos papar tudo pra comer tudo depois. Vamos papar, gente. Tudinho pra comer pudim. É carninha. Come. Delícia. Bota pra mim também, logo já vou. Deixa aí mesmo. Obrigada. Todo mundo vira pra, com X. Dá o do X, todo mundo pra cá. Alice, aí, Teté, 1, 2, 3 e abacaxi. Aí, ó, essa ficou linda. Papai, já tá terminando o suco e não comeu nada. Tá gostoso, Alice? Tá bom, então come, é pra comer. Senão depois não vai poder comer outra coisa, não. Gostoso. Sobremesa, viu? Tá bom? Vai pra cá, rapaz. Tu... Ô, rapaz. Tá gostoso? Vem aí, ali. Ô, rapaz. Tá disfarçando. Tá gostoso? Tá bom. Ah. Tá disfarçando. Ai, ai. Cadê Teté? Teté, vem comer. Tu gosta, velho? Que é, mamãe? Você tá preocupado com isso? Na cidade. Ai, gente, depois daquela carne de porco, com couve e mandioca, tinha até galinha caipira, e depois de um pudinzinho, depois de lavar a louça, tudo limpinho, fogão limpinho, vim pro meu cantinho, porque eu já fui bobo e não sou mais. Eu já tinha rezado o meu segundo texto do dia antes de vir pra cá, enquanto esperava o Davi. Agora eu vou rezar as orações do Pocket e ficar aqui curtindo, porque o zói pesa, gente, esse momento. O zói pesa, viu? Daniel ganhou uma pipa, tá ali tentando levantar. Aqui é bom pra soltar pipa, pra jogar bola, pra fazer tudo, né? Então eu falo pra eles, tem espaço. Quando eles querem inventar algumas coisas lá em casa que não dá, eu falo, leva pro vovô e faz lá, porque aqui dá pra correr, tem vento. Tem sol, tem sombra, tem água, né? Tá ali. Agora eu vou rezar um pouquinho aqui, tá bom?
e descansar. Se brincar, o cochilo. Meu sogro já caçou o rumo dele ali também para tirar um cochilinho. Eu tá ali com cunhado e cunhada conversando, planejando viagem, a gente programando como é que a gente vai levar, panela elétrica, o que a gente vai fazer. Já falaram que eu tenho que fazer canjica, arroz doce e pudim na viagem. A gente estava combinando ali se a gente se é melhor fazer almoço, se é melhor fazer janta, né? Essa semana do planejamento e do arrumamento, né, gente? Porque agora tem que tirar só daqui e colocar a atitude para funcionar, para começar a arrumar mala, essas coisas assim. Quanto antes, melhor, porque para não esquecer muita coisa, né? Uma coisa ou outra, às vezes esquece mesmo, né? Ai, ai. Então, deixa eu rezar um pouquinho aqui. Ai, gente, 5 e pouco da tarde, 5h20 já. Eu morrendo de sono, eu tomei o Fluxon hoje, que é pra tontura. Ele dá um sono bom, quando você pode deitar e dormir, ele é maravilhoso. Sabe, ajuda até a descansar. Eu lembro que no dia que eu fiz minha cirurgia, eu tomei ele. Eu tava um pouco agitada depois da cirurgia, né? Por causa da anestesia, essas coisas, eu tomei ele. Eu dormi a noite toda, mesmo sem respirar direito. Ele é muito bom. E parece que vai rolar um parabéns ali ainda, um bolo, sabe? O sogro tá cochilandinho, o Helber também tá cochilandinho. Eu tava meio cochilandinho ali também, depois que eu fiz meu cantinho. Aí vamos esperar o que, vai acontecer. Tô doida pra ir embora também, pra tomar um banho e deitar na minha cama. Quero descansar, chegar em casa, eu quero deitar na cama. Fazer mais nada hoje. Sério, tô cansada, gente. E o período, né, ajuda bastante. Graças a Deus, Senhor. Os meninos estão brincando, corre pra lá, corre pra cá. É bom quando chegar também, tá todo mundo cansado. E vai tomar banho e vai quietar, né? Ai, ai. Eu já fui ali levar o Davi. Davi tinha um compromisso, eu já fui ali levar ele também, já voltei. Ai, vamos ver o que que rola agora. Vou ali dentro ver a família. Você vai comer isso? É de quem esse bolo? É do vovô. Não coloca mão não, mamãe. Hoje é eu. Vem tá afinadinho aí. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra Viva! Viva! Bolo! Primeiro pedaço, chega com duas cerejinhas. Não sei pra que ela colocou duas cerejinhas em cima do primeiro pedaço. É, os dois. Teté ficou triste ali, tá só olhando. Pra quem é o primeiro pedaço? É pra mim. O papai. Eu acho que é pra ai, ai, ai. Beija, beija. Querido. Aí ela para de cortar o bolo. Vai, Heber, que surpresa! Eu acho que eu vou brincar. Isso é seu, André. Olha, Esther! Bolo, bolo! Bolo! Posso fazer o olho pegado? É pra ser pro ar! Passa pro ar! Com certeza, passa pro ar! Passa pro meu pai, que é bom, você tá aqui! Agora é nós, agora é nós, velhos mortais. Não,
Tá comendo, mamãe, molonco, com excelência. Alice também. É para as crianças, a Nath já é a Nath. Tem que aprender, né? Não, é pra...